Ó. Tamanho dessa anta, cara, você viu aí? Menos de 3 metros aqui de mim. Tá doido, tava bem aí, ó. A anta bem grande mesmo. Tava comendo baixo aqui, ó. Ó. Pensa numa bicha bruta. Você viu o carreirão dela aí? Ó. Ainda tá correndo ainda. Bicha grande, hein? Acho que ela tava aqui, ó. Vou dar um mi aí. Aí. Piseiro, hein? É, faz um tropelo terrível. Aí. Ela tava comendo aí, eu acho. Bastante comida aí. Câmera instalada aqui. Ó. Pegando aí, ó. Pé de barriguinha tá lá. Isso aí, meu povo. Tchau, obrigado.